Muitíssimo obrigado, Caio, pela excelente apresentação, muito didática, muito clara. Eu acho que deu para todos nós entendermos bem como funciona o Clube de Paris. Eu queria imediatamente passar a palavra ao Lázaro Coelho de Deus Lima, mas antes, só recordar que nós distribuímos, junto com a programação, umas folhinhas nas quais eu pediria que as senhoras e senhores, se quiserem depois, na parte do debate, já ir escrevendo as perguntas, eu acho que facilitaria. Nós não vamos poder ir muito além do meio-dia, porque inclusive os alunos do Rio Branco têm provas, então eu até pediria depois para o Lázaro, se pudesse até no máximo uma meia hora, para a gente ter um tempinho de debates. Eu queria então apresentar, o Lázaro é coordenador-geral de crédito e garantia e também subsecretário, substituto da Subsecretaria de Financiamento ao Comércio Exterior do Ministério da Economia. Ele é graduado em Ciências Contábeis pela Universidade Federal do Piauí, possui diversos cursos pela Escola de Administração Fazendária, ESAF, é servidor do Ministério da Economia e antes já era do Ministério da Fazenda desde 2015, inicialmente como analista de comércio exterior, também foi servidor do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, antes disso, e antes ainda foi analista tributário e analista de comércio exterior da Receita Federal, enfim, tem uma longa trajetória já no serviço público. Então é com muito prazer que eu passo então a palavra ao Lázaro. Obrigado. Bom, presidente Roberto Guadagnini, a gente... apresentando aqui o Ministério da Economia, gostaria de agradecer o espaço aberto para essa exposição, também estendendo os nossos agradecimentos à embaixadora Gisela Padovan e ao nosso amigo ministro Caio Renault pelo esforço pessoal no estreitamento dos laços entre o Ministério da Economia e o MRE. Acho que na colocação inicial da embaixadora Gisela, ela foi muito feliz quando mencionou essa questão do tema está cada vez mais comum, inclusive na mídia, e acho que a oportunidade não poderia ser mais oportuna, o momento não poderia ser mais oportuno, dado que nem sempre o tema acaba sendo veiculado da forma que nós entendemos mais adequadamente fiel ao que de fato tem acontecido no mundo que envolve gestão de dívida pública. Acho que momentos como esse permitem que a gente possa minimizar um pouquinho mais esses gaps que a gente tem observado algumas vezes quando nós tratamos do tema gestão de dívida pública. Tratando especificamente dessa apresentação, e aí eu fico realmente com o compromisso de me ater ao tempo solicitado pelo presidente Roberto, antes mesmo de ir para o sumário, você poderia compartilhar comigo o controle só para que eu possa ir? Acho que antes mesmo de chegar ao sumário, é importante só para falar como que a gente está pensando a estruturação dessa apresentação. Basicamente, a gente vai falar aqui sobre a parte mais procedimental do que é a gestão de dívida e recuperação no Brasil, internamente de maneira primordial, mas também trazendo um pouco da nossa experiência externa, passando pela formação do portfólio anterior e atual do Brasil e trazendo alguns casos que têm sido mais palpitantes no âmbito principalmente do clube, como o Caio acabou de falar. A ideia também não é duplicar os temas que ele trouxe, mas apenas complementar a brilhante fala que ele acaba de concluir. Dito isso, a gente vai começar aqui por um breve sumário. A ideia, porque a gente passa por esses temas aqui, nessa meia hora de conversa, recuperação de créditos de uma forma geral, endividamento, que é o surgimento do nosso portfólio inicial, contexto histórico, tratamento da dívida de países pobres e o crescimento. De alguma forma, esses pontos 4, 5 e 6 dizem respeito a Clube de Paris, iniciativa RIPC, que foram tema da apresentação do ministro Caio, de forma que eu não devo me deter aí, simplesmente pular para o item 7, que é propriamente a origem dos créditos brasileiros. E aí começamos no processo decisório interno, por meio do COMACE, item 8. E aí vocês têm participação formal brasileira no Clube de Paris, que, na verdade, já foi também tratado pelo Caio. Voltamos ao COMACE,
com membros, e aí procedimento de perdão no Brasil. Entramos numa parte um pouco mais técnica, que é a formatação de um contrato de rescalonamento de dívida. Nesse processo inteiro eu vou tentar trazer ao máximo casos concretos, até para que a apresentação não fique tão maçante. Logo em seguida finalizamos com a versão final do contrato de rescalonamento de dívida, com seus requisitos e formalidades necessárias. E finalizamos com o cenário atual, perspectivas de futuro. O Caio já passou por quase todos esses casos aí na exposição que acaba de realizar. A gente pode voltar e até utilizar como gancho para o debate que vai se seguir a essa apresentação. Então, se vocês me permitirem, eu acho que eu vou conseguir enxergar, vou tentar. De alguma forma, você tem aqui uma discussão que se abre sobre recuperação pública, mas apenas para que a gente tenha consciência, isso é apenas um dos braços de atuação do Ministério da Economia. Nós temos um braço de recuperação privada, que segue outro rito procedimental, que não necessariamente é o foro, atualmente o Clube de Paris, ou mesmo negociações bilaterais. Nesses casos, o nosso risco é o devedor privado no país estrangeiro, de forma que entendemos que usar os mecanismos jurídicos disponíveis em cada país é mais efetivo, de forma que não será nem objeto dessa nossa apresentação. Trataremos apenas dos créditos que consideramos públicos. E aí, para exemplificar, o Caio também, ao longo da apresentação dele, tratou desses temas, mas basicamente, nós temos uma diversidade muito grande de tipos de crédito que podem ganhar afeição pública, mesmo créditos privados que contam com garantia pública. Uma vez que há o sinistro e a indenização, caso esse sinistro não seja quitado antes do prazo que a gente chama de regulação de sinistro, efetivamente, esse crédito é indenizado e se converte em crédito público. A nossa equipe de recuperação pública começa a atuar nesse exato momento. E aí a gente colocou alguns exemplos, créditos antigos da antiga carteira pública extinta do Instituto de Resseguros do Brasil. Por algum tempo o Instituto de Resseguros do Brasil foi o responsável pela emissão e era o signatário das apólices de seguro emitidas no Brasil. Hoje não o é mais, permanece ativo, mas com atuação única e exclusivamente, ou primordialmente, no mercado privado. Essa incumbência voltou ao Ministério da Fazenda e, posteriormente, ao Ministério da Economia. E aí outros créditos, de uma forma geral, segurados pelo seguro de crédito à exportação, como operações do setor aeronáutico, operações de micro e pequenas empresas, podem gerar também o engajamento da máquina pública, da equipe de recuperação pública, no seu processo de recuperação. Além disso, nós temos créditos originados do Finex/Proex. Finex era o antecessor do Proex. São créditos que não necessariamente contam com seguro, mas por serem créditos destinados e gerenciados diretamente pelo Tesouro Nacional, entende-se que a responsabilidade pela recuperação em caso de sinistro... Sinistro é o não pagamento, termo técnico para o não pagamento da obrigação. Entende-se que a responsabilidade é também do Ministério da Economia, a nossa equipe, juntamente, obviamente, com o MRE e os outros agentes intervenientes no processo de recuperação pública, também atuam nesses casos. Aqui, a ideia não é que eu venha me deter no contexto histórico da formação inicial ou formação mais relevante do nosso primeiro portfólio de débitos, mas é só para trazer para a gente a noção de que como que eu poderia colocar, só para trazer a noção para a gente de que choques externos e aumento da dívida e perda na capacidade de pagamento estão intrinsecamente relacionados. No caso do portfólio selecionado para a apresentação de hoje, formado no fim da década de 70 e início da década de 80, um dos mais relevantes que a gente tem, conseguimos até certo sucesso na solução desses casos, mas ele foi formado basicamente nesse contexto histórico: crise do petróleo, guerras no Oriente. Então, esses choques externos são um exemplo daquilo que pode afetar a capacidade de pagamento dos países, e isso traz consequências, inclusive, para países que não estão diretamente imbrincados nesse processo, como é o caso do Brasil. Hoje, temos um outro portfólio do que... Naturalmente, essa apresentação vai permanecer disponível para que vocês possam realizar a consulta dos dados que estão ali,
mas acho que a ideia principal é trazer essa noção de correlação entre choques externos e perda na capacidade, aumento do endividamento, e aí, como consequência, entra a equipe de recuperação para reaver os créditos devidos em virtude dos atrasos ocorridos. Hoje, o nosso portfólio, só falar uma outra coisa, a gente volta a falar de contexto histórico também no momento presente, e vocês verão que são outros fatores que levam os países que nós nos relacionamos mais intimamente, no âmbito comercial, a ter uma perda significativa na capacidade de pagamentos. A gente trata sobre isso um pouquinho mais no final. A origem dos créditos brasileiros, conforme eu havia falado há pouco, basicamente você tem ali formação via Finex, financiamentos, uma linha que hoje já não existe mais, foi sucedida pelo Proex, e créditos oriundos de garantias fornecidas pelo extinto IRB, não, o IRB continua, o que não continua é o braço público do IRB. Então, a União começa a se, de alguma forma, involucrar nesse processo a partir do momento que gerencia a recuperação dos primeiros defaults, dos primeiros sinistros ou calotes, que é o nome informal do termo, do fato gerador da nossa atuação. Exportação brasileira, naquela época, lembre-se que a gente está falando aí de fim de década de 70, início da década de 80, basicamente concentrada em África, Oriente Médio e América Latina. Hoje, e naquela época não era diferente, regiões de altíssimo risco de crédito e situação vivenciada naquela época, como a gente acabou de ver, agravou ainda mais isso, o que permitiu, não seria a palavra, mas o que acabou criando o terreno que veio anteceder a recepção dos primeiros calotes naquele período. Outros fatores aí também, para a gente se concentrar em África, Oriente Médio hoje já perdeu certa relevância. África e América Latina continuam sendo bastante significativos no nosso portfólio final. Mas outros fatores são apontados, enfim, de alguma forma, a própria capacidade de competição do Brasil em outros mercados mais desenvolvidos não nos permitiu formar uma exposição mais relevante em outros países. E outros fatores também são colocados mais pontualmente, como protecionismo em mercados mais desenvolvidos também. Mas o fato é que esse foi o portfólio formado nesse final de década de 70, início de década de 80, e que, de alguma forma, nos acompanha até hoje. Aqui é um pouco da foto daquela exposição, lá no meio da década de 80, aproximadamente, desses países que estão listados aí. Basicamente, vocês veem, como eu estava falando, a África, a América Latina, tínhamos uma exposição relevante com o Iraque, foi quitada no ano passado, são processos, de fato, longos, a gente vai ver um pouco sobre isso mais à frente. Desses que estão aí, apenas Congo e Moçambique permanecem ativos ainda. Moçambique pagando normalmente, inclusive, o acordo que realizou conosco. Bom, tratamento de dívida dos países pobres, né? Basicamente marcado pela coordenação dos credores e imobilismo dos devedores. Você pega o histórico desse processo, você vai ter os credores conduzindo o processo de agregação para poder negociar em conjunto as dívidas, naturalmente, de acordo com se os credores lideram esse processo, de alguma forma tentando beneficiar as suas visões de comércio exterior, as suas visões de gestão de dívida pública. O único registro que a gente encontrou nos nossos arquivos e pesquisas que fizemos sobre devedores tomando a frente no processo de reestruturação e renegociação de dívida data do fim da década de 80, quando a Argentina, México, Brasil e Venezuela tentaram, de alguma forma, conduzir o processo de renegociação com credores em comum, mas o processo acabou não sendo tão bem sucedido. Você tem a integração do Brasil nos foros já constituídos, né? O Caio falou do Clube de Paris, que surge na década de 50, e você tem mecanismos paralelos que também atuavam com o mesmo fim, os termos de Nápoles, termos de Londres, termos de Washington, termos de Toronto, todos eles com o fim de trazer algum esquema que permitisse trazer certa facilidade e homogeneização no processo de reestruturação de dívidas. Então, o Brasil, de alguma forma, nesse período, sempre muito marcado por aproximações e distanciamentos, embora hoje seja um dos países que mais, como o Caio falou, mas utilizou as ferramentas disponibilizadas pelo Clube de Paris. Passando ao próximo tópico,
Clube de Paris, o Caio já passou por esses pontos, então vou só me permitir passar para o próximo também. Aqui são os princípios. Aqui tem uma coisa procedimental antes de passar para o próximo slide, e aí para a gente entender um pouquinho como que funciona a disponibilização, talvez como que funciona o procedimental dos acordos no Clube de Paris. Você tem acordos formatados para cobertura de dívidas de médio e longo prazo, porque entende-se que, se você permite a inclusão de dívidas do curto prazo, você mina a capacidade dos países até de atrair novos investimentos, porque é fator de preocupação para um investidor que deseja investir em determinado país ou colocar seus recursos em determinado país, saber que a dívida foi constituída num ano, num próximo ano já pode se ver envolvida num processo de reestruturação. De forma que, entendendo a sensibilidade da inclusão de débitos de curto prazo, o Clube de Paris orienta sempre as suas negociações, com exceção da iniciativa RIPC, que realmente foi uma iniciativa mais agressiva, mas, de uma forma geral, o clube orienta que não se incluam débitos de curto prazo no processo negocial, de forma a não minar a capacidade negocial de cada país. O próximo, ainda, iniciativa RIPC, um pouco mais de detalhes, esses slides vão ficar para consulta, foram aqui basicamente a gente juntou os requisitos para enquadramento na iniciativa daqueles países que o Caio colocou a lista há pouco. Então, basicamente, você tem os requisitos, poucos países não se enquadraram, acho que só três, salvo engano. E aí a gente passa para o âmbito interno no processo decisório, no que se relaciona com recuperação pública. O COMACE, na verdade, ele é uma criação do ano de 1989, ele foi precedido pelo comitê que nós chamamos Comitê de Renegociação de Créditos, também um comitê informal, ainda muito incipiente, e tratava basicamente de negociações bilaterais, formalizando apenas dilatação de prazo, que hoje se sabe que é pouco efetivo no sentido de retomar a sustentabilidade de dívida dos países devedores em determinado portfólio. Ainda havia esse preconceito barra mística em torno do Clube de Paris como um clube de ricos, algo construído para os interesses dos países desenvolvidos, coisa que a nossa participação tem mostrado que não é totalmente verdade, enfim, temos obtido até relativo sucesso no uso das ferramentas disponibilizadas por esse fórum. Em 1989, efetivamente, é criado o COMACE, comitê que ainda existe hoje, e trata do plano interno. O Caio trouxe um esquema de decisão no plano externo via Clube de Paris. Nós somos obrigados a levar os nossos temas para o Clube de Paris, os nossos débitos, para negociar no Clube de Paris. Mas o âmbito procedimental interno e particularidades envolvendo a dinâmica interna de aprovação de cada país são definidos no COMACE. Por exemplo, o caso congolês. A gente acabou não, no ano de 2004, a gente fez uma renegociação, reestruturação de dívida do Congo, Brazzaville. E, na ocasião, foram definidos os termos básicos do acordo no âmbito do Clube de Paris. O Brasil entendeu que poderia dar um desconto adicional na dívida. E é bem importante nos atentarmos àquilo que o Caio acaba de falar. A comparabilidade de tratamento é impositivo no clube. Então, eu não posso negociar em termos mais benéficos. Mas um desconto adicional para pagamento acelerado, o clube entendeu naquela ocasião que não necessariamente eu estava ferindo a cláusula de comparabilidade de tratamento. Isso foi definido no âmbito do COMACE, tanto que foi o Brasil o único país a adotar uma estruturação de acordo dessa natureza. De forma que o COMACE, além dessa função de adequar os acordos nos quais o Brasil participa, a realidade, a particularidade e as necessidades do país, também tem esses outros focos de atuação, como coordenação da política de recuperação, de uma forma mais geral, definição dos parâmetros para renegociação, análises de risco país, indicação de limites de exposição. Embora indicação de limites de exposição, por tratar-se de tema, afeta a esfera atuarial, entendeu-se que a CAMEX seria o foro adequado para debater esses temas, que é quem efetivamente debate os nossos limites atuariais, orçamentariamente falando, de forma que o tema sai da COMACE e vai para a CAMEX, a coisa de 3 anos atrás. Membros ali, me permitam só fazer uma correção, na verdade, com a reestruturação que nós ainda estamos, naturalmente o MRE é parte disso também, que a gente ainda continua em processo,
Houve uma mudança na composição para tentar trazer efetivamente para a mesa os agentes efetivamente intervenientes no processo de recuperação e decisão na recuperação de créditos públicos. Dessa forma, atualmente, a composição do Comace é ME, por meio da Secretaria Executiva da Camex, a órgão que eu represento, e Secretaria do Tesouro Nacional, MRE. Não temos mais a presença do Bacen, nem da Cassex do BB, já foi extinta essa carteira de comércio exterior do BB. Nós temos também PGFN, responsável por todo o respaldo jurídico dos acordos que nós formatamos no âmbito do Clube de Paris. E nós temos a Casa Civil, como entidade e órgão que faz a articulação das decisões que são tomadas no âmbito do Comace Clube de Paris. Em agosto de 91 foi a nossa primeira decisão no âmbito do Comace. Naquela ocasião, ainda tendo em mente a importância da bilateralidade das nossas relações com países de língua portuguesa, excluímos da possibilidade de tratamento no clube acordos realizados com países lusófonos. Levaríamos para o clube apenas acordos com países não lusófonos. Na ocasião, decidiu-se também por excluir da atuação junto ao clube Polônia, mas eu confesso que, mesmo depois de pesquisa interna da nossa equipe, não ficou muito claro qual foi o contexto de inserção da Polônia nessa exclusão produzida pelo Comace em 91. Mas aí a gente volta aqui ao Clube de Paris, muito mais algumas curiosidades aqui sobre o clube, isso vai ficar disponível também sobre depois na apresentação. Importante dizer que a gente fala aqui sobre estruturação de dívida, mas o clube já prevê a outros arranjos que visem a reestruturação de dívida. Naturalmente, desconto e alongamento de prazo é o que vem mais fácil à mente e é o que, de fato, tem sido mais aplicado. Mas o Brasil, por exemplo, o clube tem a possibilidade de swap de dívida em troca de, em caso de projetos de financiamento ao desenvolvimento, melhora do IDH de determinados países. O Brasil nunca aplicou esse tipo de swap, mas aplicou um swap por títulos de dívida em relação à exposição que detinha com alguns países devedores, com destaque para Angola e Gana. Foi uma iniciativa que foi conduzida no fim da década de 90, início dos anos 2000, só para que vocês saibam que o clube não atua apenas por meio de desconto e alongamento de prazo. Existem outros mecanismos disponíveis. O Caio bem falou que nós entramos no Clube de Paris enquanto membros permanentes em novembro de 2016. Houve uma tentativa anterior de entrada no clube, mas em virtude do não respeito a uma das cláusulas, que era não ter débitos com os credores já permanentes, não foi possível. A situação foi corrigida, enfim, o débito foi, a obrigação foi sanada, porém, ainda se teve um lapso aí de em torno de 10, 11 anos até que o Brasil retomasse o pleito que culminou na nossa entrada como membro permanente no ano de 2016. Participação formal no brasileiro no Clube de Paris, algumas vantagens. O Caio certamente já passou por todas essas vantagens aqui, de forma que eu vou me permitir passar para o próximo slide que nos dá o procedimento interno de perdão no Brasil. E aí é interessante a gente ter esse paralelo. O Caio colocou para a gente como funciona a discussão no âmbito do Clube de Paris, como funciona o processo decisório no âmbito do Clube de Paris. No âmbito interno, você tem a internalização desses acordos na seguinte ordem. Você tem a linha temporal, a data de corte que foi estabelecida e que, de uma forma geral, é feita no Clube de Paris e observa e sempre esse critério do dívida de médio e longo prazo são elegíveis. Curto prazo está fora. Você tem, depois da data de corte estabelecida e acordada entre os membros, a assinatura dos agreed minutes mencionados pelo Caio, e posterior consolidação da dívida e procedimento interno de cada um dos países credores envolvidos naquela renegociação. Então, prazos mínimos, a gente vai tratar disso nos próximos slides. O Brasil é um dos países membros agora permanentes do Clube de Paris que tem mais passos internos para aprovação. A gente vai passar por isso nos próximos slides aí. Mas eu, enfim, queria deixar essa mensagem só para que vocês soubessem mais ou menos como que a gente se comporta internamente em termos de fluxo de procedimentos para aprovação interna. Você tem na legislação brasileira, a impossibilidade do perdão de 100%, existe um entendimento de que a gente já chegou a dar
pode chegar a dar perdões virtuais quando você chega muito próximo dos 100%. A nossa legislação permite até 95%, embora em alguns casos a gente tenha chegado até a 98% de perdão, essa restrição permanece ainda hoje. Esse é um processo interno básico de aprovação de um dos nossos processos de reestruturação de dívida. Você tem negociação entre as partes, depois que ele entra no Brasil, você tem Comace atuando, você tem Secretaria do Tesouro Nacional, que é responsável pela parte financeira dos acordos que nós firmamos, cálculo dos valores. Então, é tudo de responsabilidade deles, eles são agentes intervenientes nesse processo. PGFN dá o respaldo jurídico para o acordo que se entende firmar. Então, depois vai ao gabinete do ministro, que, por sua vez, encaminha a Casa Civil da Presidência da República, de lá para a Comissão de Assuntos Econômicos e, por fim, Plenário do Senado, que é o órgão responsável pela efetiva formalização dos acordos internacionais de reestruturação de dívida firmados pelo Brasil. Eu não coloquei aí, mas a gente tem até um caso recente. O MRE pode ser chamado a formalmente se manifestar nesses processos todas as vezes que existem dúvidas com relação ao respeito por parte do devedor que entende ter o seu processo de reestruturação aprovado sobre toda vez que há alguma dúvida em relação a respeito aos princípios que regem o Estado Democrático de Direito. A gente teve, inclusive, coisa de 2 semanas, a necessidade de manifestação a esse respeito, sem um parecer favorável do MRE, não há possibilidade de acordo se, de alguma forma, os diplomatas que analisam a causa entendem que aquele país está em desacordo com esses princípios. Dando continuidade à nossa apresentação, você tem, basicamente, aqui a formatação de um acordo e de um contrato de rescalonamento de dívida. Você junta, e realmente é isso que se faz, pega-se, em determinada data, todos os contratos disponíveis, ou todos os contratos enquadráveis, consolida os valores desses contratos, e aí você começa a discutir a reestruturação que vai ser levada ao Comace e às outras instâncias. Você tem como partes necessárias do contrato de rescalonamento de dívida a dívida afetada, PAR, que é basicamente o resultado dessa consolidação, o cronograma de pagamentos definidos, se for possível que você defina aí algumas alternativas para serem escolhidas no momento da assinatura, o que acontece também no caso de inadimplimento dessa obrigação que é firmada, também consta do contrato de rescalonamento, a lei aplicável, cláusulas de arbitragem, comparabilidade do tratamento, talvez dentre os princípios do clube, esse é um dos mais fortes e aí é o único que efetivamente vai textualmente para o teor dos contratos de reestruturação que são firmados. Por fim, nós temos o nosso procedimento interno de aprovação do Senado Federal, que a partir da publicação do termo formaliza o acordo de reestruturação entre Brasil e o país devedor em questão. Nós temos agora como cenário atual, até para que vocês entendam um pouco e voltar um pouco naquele contexto histórico que eu havia citado, hoje o pano de fundo é diferente. O pano de fundo de surgimento das nossas exposições atuais, da formação do portfólio atual de débitos do Brasil, está muito relacionado com a queda no preço das commodities e o arrefecimento do crescimento chinês, de forma que choque externo influencia a capacidade de pagamento, que, por sua vez, influencia a capacidade de honra das obrigações firmadas com o nosso país e coloca a necessidade do corpo de recuperação entrar em ação. Então, hoje, a nossa exposição principal e primordialmente é composta por esses países que estão aí à sua frente: Moçambique, Venezuela e Cuba puxam essa lista de forma mais agressiva. Você tem Congo-Brazzaville com exposição ainda relevante. É o único dos acordos firmados de valor mais relevantes que data ainda daquela década de 80, onde nós começamos a nossa conversa. E Cuba, que tem particularidades em virtude daquilo que o Caio nos traz. O processo de renegociação já começou, mas é muito mais árduo em virtude do afastamento de Cuba do FMI, que é a instituição que atua em conjunto com o Clube de Paris. É difícil até você trazer o processo de enforcement para aquilo que é determinado para Cuba, no caso específico da nossa conversa de hoje, porque, como o país não se subordina às regras e limitações, enfim,
impostas pelo FMI, a gente fica com pouca capacidade de atuar paralelamente. Nós temos como cenário atual ainda outros casos que a gente trouxe aqui só para trazer para o conhecimento de vocês, que são coisas que a gente está faceando agora no Clube de Paris. Hoje, conforme eu falei lá no início da nossa apresentação para vocês, nós temos o Clube de Paris é afeto a créditos de ordem pública. O que isso significa dizer? Uma empresa privada que detém um débito com um país não pode levar, em caso de default sinistro, um calote, algum tipo de lide ou disputa, não pode levar essa lide para a apreciação do Clube de Paris, porque o Clube de Paris entende-se como foro de discussão de débito e dívida soberana. A gente tem enfrentado alguns questionamentos no Clube de Paris em relação a questões situações onde, para países estrangeiros, parece não estar tão clara a definição de o que é um débito privado, o que é uma empresa privada e o que é um compromisso firmado via contrato comercial e o que é um compromisso firmado via compromisso de Estado. A gente tem feito defesas quase que semanais, a equipe do Caio, extremamente atuante nesses casos, mas o tratamento de dívidas subnacionais, a gente pode voltar a falar sobre isso na hora do debate, é um dos temas palpitantes atualmente no Clube de Paris. Outro tema, e aí o Caio abordou isso também muito, muita propriedade na apresentação dele, a ferramenta IPIC não foi efetiva. Estudo conduzido pelo Clube de Paris 10 anos após o lançamento da ferramenta indicou que, na verdade, quase todos os países que fizeram uso dos recursos ou dos benefícios concedidos pela ferramenta IPIC já tinham alcançado níveis de endividamento, se não iguais, até superiores, superiores àqueles em que estavam quando inicialmente fizeram face aos benefícios recebidos. Próximo e último ponto, eu creio que será esse, é também dentro do que o Caio falou, o clube volta-se agora para outras ferramentas que garantam sustentabilidade de dívida no longo prazo. Sai a necessidade obrigatória de desconto, sai a necessidade obrigatória de alongamento de prazo, entra a necessidade de transparência, entra a necessidade de melhor gestão de dívida pública, entra a necessidade de compartilhamento de informações. Nesse contexto, surge a necessidade de divulgarmos agora no Clube de Paris não somente dívidas atrasadas, mas inclusive as uncalled guarantees, que são as dívidas que nós temos com seguro público, mas que não venceram ainda. Mas, de alguma forma, você dá para os outros membros um espectro bem preciso do que é a sua exposição e permite aos órgãos multilaterais de comércio, principalmente, poderem calcular de maneira mais adequada os eventuais programas de apoio, enfim, definir estratégias e iniciativas nesse campo. Por fim, a gente decidiu colocar aqui apenas a legislação que se aplica, caso vocês tenham mais curiosidade de saber sobre o tema recuperação pública. Eu deixo meu contato também ao final, caso existam dúvidas adicionais, alguém gostaria de conversar sobre alguma dúvida específica, um tema mesmo diverso, a gente está à disposição. E finalizar agradecendo a oportunidade, dizendo que a gente está aberto para a recepção de perguntas e, enfim, quaisquer questionamentos que vocês entendam necessários. Obrigado. Muitíssimo obrigado, Lázaro, pela excelente palestra e por ter se atido também ao tempo previsto. Isso nos vai permitir fazer um breve debate até o meio-dia e 15, por aí. Eu tenho aqui já 3 perguntas que me chegaram, todas elas de terceiros secretários do Instituto Rio Branco. A primeira, eu vou me permitir já ler, de Luiz Eduardo Andrade. Diversos países que participam da iniciativa One Belt, One Road estão sujeitos a debt distress, suscitando alegações de que a China seria um credor irresponsável. O que o Clube de Paris tem feito para remediar essa situação e engajar a China em maior cooperação? Eu acho que eu vou ler as outras duas, para aí talvez os dois palestrantes poderiam abordá-las em conjunto. Enfim. A segunda seria de Victor Portela, também do
Instituto Rio Branco. Por que China e Índia não ingressaram ainda no Clube de Paris? Quais fatores influenciam essa resistência? E a terceira, de Ricardo Lobato, do Ministério, esse é do Ministério da Defesa, perdão, dirigida ao ministro Caio Renault. Quando o senhor mencionou o HIPC, o Heavily Indebted Poor Countries, nos anos 90, e as situações peculiares, como de países que passavam por comoções internas, o Afeganistão aparece na lista dos países contemplados. Como se deu essa negociação, tendo em vista que já nos anos 90 o Afeganistão era considerado um Estado falido, em guerra civil, sem um governo próprio, com o regime do Talibã no comando da maior parte do território? Quem era o responsável pela negociação na ausência de um Estado formal? Eu passaria, então, primeiro a palavra, talvez, ao ministro Caio, depois, se o Lázaro quiser complementar. Obrigado. Vou tratar primeiro da pergunta sobre Belt and Road Initiative e a atuação da China no financiamento a países que podem se ver numa situação de debt distress. A atuação da China na oferta de crédito oficial, ou comercial, ela é vista com uma certa preocupação pelo Clube de Paris. E não é só no Belt and Road Initiative, não. Eles têm o mesmo tipo de abordagem em países da África. Eles têm tido uma abordagem bastante agressiva no financiamento à Venezuela. E de fato, a China é vista como um país que precisa ser engajado à prática de financiamento responsável. E é preciso engajá-la também na transparência. Tudo isso tem sido muito difícil. A China, eu não sei há quantos anos ela já participa como membro ad hoc do Clube de Paris, mas certamente desde que eu sentei lá como delegado na primeira vez, em março ou abril de 2016, ele já estava. Eu acredito que deve ter uns 5 anos. O membro ad hoc, ele participa da sessão aberta, mas geralmente ele se engaja com todos os exercícios, inclusive com o exercício data call, a troca de informações, ele informa o Brasil como membro ad hoc, informava quais eram os problemas de alerta avançado que nós íamos enfrentando. A China não faz isso. A China não dá informação nenhuma. Eles sentam, ouvem, anotam, levam para a capital e fazem uso dessa informação. Eles não levam a informação do data call, porque só quem leva a informação do data call é quem participa do data call. Se você dá a informação, você tem acesso à informação que os outros deram. Bom, uma outra preocupação com relação à abordagem da China no financiamento oficial. Sabe-se que, em alguns casos, eles fizeram a colateralização de uma forma um pouco mais agressiva. Colateralizar o que é? É obter uma garantia externa a um determinado crédito. O Brasil já fez isso também. Mas, no caso da China, muitas vezes eles financiaram um porto no Sri Lanka. Sri Lanka não conseguiu pagar, o porto agora é chinês. Então, você faz um arresto do bem financiado. A produção de petróleo futura da Venezuela está comprometida em 50%, divididos entre Rússia e China. Nós não temos ideia de qual é a exposição da China na Venezuela. Eu calculava 9 bilhões de dólares, a Rússia tem 3, o Brasil tem o quê, Lázaro, uns 2? A Venezuela? É. 1,2. 1,2, né? Inclusive atrasos? Pois é, eu estimava que... Mas não se tem como saber qual é a exposição. De forma que a sua pergunta é muito boa, de fato, é preciso engajar a China
em práticas de financiamento responsável, e é preciso engajá-los em termos de troca de informações, em termos de transparência. A China tem usado essa oferta de crédito também como um instrumento de projeção geopolítica, e, em muitos casos, essa projeção geopolítica se beneficia da criação de uma situação de insustentabilidade de dívida. Eles vão ter que negociar com a China não negocia junto com o Clube de Paris, vão ter que negociar em separado, sabe-se lá o que vai ser colocado na mesa nessa negociação. Respondo às outras também, ministro? Talvez o Lázaro queira complementar. Eu poderia fazer uma complementação, até para que vocês, um complemento até para que vocês tenham um pouco ideia da dinâmica do que é uma reunião do Clube de Paris. De fato, essa é uma questão que preocupa a todos. As cobranças do secretariado, à delegação chinesa e à China, de uma forma geral, até contou com visita direta do secretário à China, no sentido de tentar estreitar mais essa relação, tentar ter o maior comprometimento do país no clube. É algo que se repete, o secretariado está atento, os países têm exigido, cada vez com mais força, né? Mas, até o presente momento, tem sido realmente um desafio trazê-los efetivamente para dentro da dinâmica de funcionamento, inclusive com compartilhamento de dados na sua integralidade. Importante dizer que a China, conforme o Caio falou, participa da parte da manhã das reuniões e não participa da parte da tarde das reuniões, onde se entende que discutem-se os temas mais importantes do Foro Clube de Paris, como questões metodológicas e reestruturações propriamente ditas. Só aproveitar, naturalmente, sem prejuízo do que o Caio vai complementar em relação à Índia e a pergunta que foi feita sobre o Afeganistão, eu, até conversando sobre isso internamente no Ministério da Economia em relação ao caso indiano, todos os países que entraram no Clube de Paris, acho que de alguma forma tiveram seu teste de efetividade da ferramenta. O Brasil passou por isso. Isso ficou, de alguma forma, claro na exposição que o Caio fez e nas palavras que eu falei ali nos 2, 3 primeiros slides. Existe um processo de aproximação e afastamento que está em curso, eu imagino, agora com os indianos. Eles já se conscientizaram, enfim, as respostas que temos recebido são positivas. Eu entendo que não tardará que o processo de acessão permanente do país aconteça. Em relação ao caso do Afeganistão, nós temos primeira coisa que é o contexto histórico da época, né? A gente está falando aqui de 1º de setembro de 1996. Eu confesso a vocês, no caso específico do Afeganistão, eu não tenho essa leitura, mas na época de definição dos países enquadráveis na ferramenta, os requisitos foram muito objetivos. No caso, na época, nós estávamos falando de PIB per capita inferior a 695, relação dívida-exportação superior a 220%, relação dívida-PIB superior a 80%. Então, eu presumo que, no caso afegão, algum desses três critérios não tenham sido observados. Não posso garantir que não tenha havido também um componente político na ocasião, mas, a princípio, tendo a acreditar que os critérios estabelecidos para enquadramento da ferramenta, que são, não são, eles são, você necessita cumprir com todos os três, não foram integralmente observados. Acho que basicamente isso. A respeito de China e Índia, em complementação ao que o Lázaro acaba de expor, o secretário Vitor Portela, então, pergunta por que eles não entraram no clube, quais os fatores que influenciam essa resistência. O processo de acessão ao clube não foi um processo rápido nem para nós. Vocês veem que nós negociamos durante 30 anos como credor com o clube, adotamos os mesmos princípios, com raras exceções, e só fomos entrar muito mais tarde. E fomos o primeiro país claramente em desenvolvimento a entrar. Eu acho que o exemplo do Brasil inspira outros países a entrarem também. Mas, no caso da Índia, eles começaram a frequentar as reuniões como membro ad hoc esse ano.
Eu acho que começaram em abril ou maio. Não se espera uma adesão muito rápida. Eles vão começar a entender melhor, começar a se desempenhar dentro das discussões do clube, e, em algum momento, essa decisão de aderir como membro pleno ou não será tomada. No caso da Índia, eu particularmente acho que não. Aderir a um regime e aos princípios desse regime é uma limitação voluntária do seu policy space. E o que nós vemos é que a China quer ter a maior liberdade possível para a sua atuação internacional. Então, eu não acredito que eles tenham essa intenção. Eles não têm intenção nem sequer de trocar informações na sessão aberta, que é a sessão da manhã. Podemos pensar que, se um dia eles enfrentassem uma situação difícil para recuperar os seus créditos, eles cogitariam fazer negociações em conjunto com o Clube de Paris, ou talvez se tornar membro pleno. Mas, dado o excesso financeiro que eles têm, eu acho que vai demorar muito para isso acontecer. Eu não acredito, não. Quanto à pergunta do senhor Ricardo Lobato, do Ministério da Defesa, sobre Afeganistão, eu não tenho informações sobre esse caso específico, sinto muito, mas eu posso lhe dar um exemplo do que está sendo a situação com a Venezuela hoje em dia. A Venezuela, como eu disse, não foi considerada um país afastado do clube, de modo que, se nós quisermos negociar com a Venezuela, nós teremos que negociar em conjunto com o clube, mediante um pedido que vai ter que partir da Venezuela. O negócio é que vários dos países do clube não reconhecem o governo atual da Venezuela. Então, nós não teríamos um interlocutor para conversar com eles. Quando da discussão sobre a inclusão ou não da Venezuela na lista de países afastados do clube, a decisão, que foi uma decisão meio a meio, como eu disse, foi a seguinte: vamos esperar a transição. Não há um interlocutor legítimo, na opinião de diversos países do clube, exceto talvez a Rússia, no governo ilegítimo de Nicolás Maduro. Então, o que se espera é que haja uma transição. Quando essa transição houver, a Venezuela retoma sua relação com a comunidade financeira internacional, retoma sua relação com a FMI, com o Banco Mundial. Vão precisar de um programa do FMI, com todas os componentes de recuperação da saúde macroeconômica, da saúde financeira, da regularização dos atrasados. E aí, neste caso, sim, poderia haver um tratamento de dívida de Clube de Paris. Uma questão interessante que foi discutida no Foro de Paris esse ano é o seguinte: a situação instantânea da Venezuela, por assim dizer, é muito ruim, mas a capacidade de repagamento de dívida deles é muito alta. Então, pode ser que um tratamento de dívida do Clube de Paris não seja uma coisa dramática, não seja uma coisa como a do Iraque, por exemplo, com 90% de perdão. Isso há que se ver. O Banco Mundial falou, por exemplo, que na parte de recuperação da PDVSA, os investimentos não seriam brutais, sabe? E que a PDVSA poderia retomar a sua produção esperada de petróleo em talvez um ano. E isso permitiria a recuperação de pagamentos. Então, talvez haja assim, um componente de redução do principal, um componente de alongamento do perfil da dívida com período de carência, mas há que se esperar a transição política. No momento atual, não é possível fazer nada com a Venezuela. Obrigado, ministro Caio, Lázaro, pelas respostas. Eu acho que ainda temos uns poucos minutos. Poderíamos
ouvir mais algumas perguntas. Temos até um microfone disponível, se eu só pediria que se identificasse, fosse relativamente breve na colocação, para ainda dar tempo das respostas. Obrigado. Sou o professor Novaes, da UNB. É sobre garantias não exigidas, que o Lázaro falou. A minha pergunta é, as garantias exigidas anteriormente deveriam ser tornadas públicas, no caso brasileiro? E segundo, se as garantias não exigidas já são efetivas e também terão efeito retroativo? Muito obrigado. Sou obrigado pela sua pergunta. Acho que é importante que a gente possa pegar essa oportunidade para trazer um pouquinho mais até de clareza sobre a atuação macro da Secretaria Executiva da Camex. Recuperação pública e privada é um dos braços da nossa atuação, mas a gente também está à frente da coordenação de assuntos operacionais da nossa SE Camex, no âmbito do Ministério da Economia, e é nesse âmbito que surgem as garantias. De uma forma muito simples, garantia, no caso aqui, que quando eu trouxe esse tema, é o seguro público ofertado pelo Brasil para assumir o risco de uma operação de comércio exterior, em nome de um garantido, que pode vir a ser um exportador brasileiro ou um financiador. Então, basicamente, essas garantias têm diversas classificações, mas para essa discussão que nós estamos tendo agora aqui, nós temos duas divisões básicas. A divisão número um, garantia exigida. O que é uma garantia exigida? Você, financiador ou exportador, procurou a União no sentido de obter uma cobertura do seguro, ou, no nosso caso, seguro de crédito, a exportação que fará. E aí, em caso de default, ou sinistro, ou calote, enfim, você nos aciona, União Federal, nós realizamos a indenização, a sua empresa sai dessa relação jurídica e o Brasil se subroga nos créditos e passa a ter a direito de livre dispor desses créditos. De forma que isso é o que nós consideramos hoje garantia exigida. Garantia não exigida, você percorreu todo esse processo, identificou a necessidade de se cobrir na União contra um potencial risco na sua operação de comércio exterior, mas a diferença é que, ao contrário da primeira operação, ainda não houve sinistro nessa segunda operação. Por prática e historicamente, nós não éramos obrigados, na verdade, o Caio bem falou, nós no Clube de Paris não somos obrigados a nada, existe ali a intenção, o ânimo de que aquilo se comporte, aquele foro se comporte como um acordo de cavalheiros, mas tentamos nos manter convergentes. Então, no caso da dívida e da garantia, melhor dizendo, não exigida, o que acontece é, você percorreu todo esse, fez todo esse périplo aí para solicitar a cobertura oficial ofertada pela União por meio do Ministério da Economia, só que o sinistro ainda não foi indenizado. De forma que nunca aconteceu, provavelmente você, e na maioria das vezes nunca acontece, né? A maioria das vezes você pede o nosso seguro, é igual um carro, você pede para que ele não dê sinistro. Então, a maioria das vezes a gente nem chega a ter que efetivamente honrar ou exigir essa garantia. E aí, historicamente, nós não informávamos os valores de operações envolvidos em operações que nunca deram sinistros, em operações que nunca o Estado brasileiro efetivamente foi chamado a participar, indenizando e recuperando. Só que é compreensão do FMI, é compreensão do Banco Mundial, é compreensão do secretariado do Clube de Paris, e desde janeiro de 2019 é compreensão da maioria dos membros do Clube de Paris que também é importante, no processo de aprofundarmos a transparência de dados, dar, inclusive, conhecimento aos membros, naturalmente não em termos muito detalhados, até para preservar o sigilo comercial das operações que cobrimos, mas é importante, sim, dar uma noção para os outros membros do que temos em potencial sinistro, em potencial exigência, que são justamente essas garantias não exigidas. E aí hoje a gente está informando dessa maneira, esses dois pontos. Muito obrigado, Lázaro. Acho que poderíamos ainda ouvir mais alguma pergunta, se
houver algum interessado. Se não, eu agradeço a participação de todos, e muito especialmente aos nossos dois palestrantes, o ministro Caio Renault e ao Lázaro Coelho de Deus Lima. Agradeço novamente à embaixadora Gisela Padovan por essa parceria estreita e profícua que nós temos mantido entre o Instituto Rio Branco e a FUNAG. Os vídeos dessas palestras, como todos os vídeos de todos os eventos que nós temos feito da FUNAG, vão estar disponíveis no nosso portal, no nosso canal de YouTube, nos próximos dias. Nós já publicamos hoje de manhã os vídeos do evento de terça-feira sobre a participação de mulheres em operações de paz da ONU. Provavelmente os vídeos de hoje então vão estar disponíveis no mais tardar na segunda-feira. E volto a convidar todos a participar da palestra do embaixador João Clemente Baena Soares, aqui nesse mesmo auditório, amanhã de tarde. Acho que será muito interessante. Então, muitíssimo obrigado a todos.